porque ele que vem do faroeste. Todo trajado, armado, cabra da peste. Quem é que tá no comando? E tu bora que eu tô portando. Para de enfrentar, preciso só trabalhar. Meu legado viverá como uma lenda. Oi pessoal, aqui é o Tio Espino. Já vim avisando que eu esqueci que a bosta do OBS não gravou as cenas onde estava acontecendo a minha aventura até achar essa bosta de lugar gelado. Mas fiquem aí com o vídeo, tipo, já vou falando que vou botar uns memes explicando o que aconteceu nessa aventura até achar a bosta do lugar gelado. E vocês vão achar alguns memes talvez engraçados, outros sem graça, tanto faz. Fiquem com os memes, que foi feito pelo meu editor favorito, na real meu único editor escravo, Tupa. Nossa, quanta barulheira, não aí pro filme não. Quiserem fechar a boca, posso até dar uma mão. Acidente aconteceu, cês viram na televisão. Três adolescentes morreram, isso foi transfiguração. Você quer ser como eu e quer fazer o que eu faço. Nasceu como humano, por que quer trocar de lado? Isso parece interessante, então me responde com calma. O que vem primeiro, o seu corpo ou sua alma? Você quer me exorcizar? Então vem. E se eu te transfigurar também? Pois cê tá fazendo hora extra. Feiticeiro, eu não sou boa. Não se preocupe na nada. A gente vai se ver de novo. Eu amo como eles são tão frágil. Pirata, coitado. Mesmo que esteja em fase de aprendizado. Eu só falei, você foi burro de cair. Tão interessante, tão interessante. É como se esse pirralho fosse meu oposto. Tão interessante, tão interessante. Eu acho que não tem problema eu transfigurar seu corpo. Expansão de domínio, auto-personificação da perfeição. Eu sou tão grato por isso. Vocês contribuíram para a minha evolução. A sua alma está na palma. Mas pode tentar me parar, não conseguirá me matar, pois não sou qualquer maldição. Você não percebeu? O seu ataque mais forte não pode parar. Alguém como eu, isso é só diversão e de graça. Você perdeu, sem expansão de domínio. O X da questão sou eu. Antes do seu principal, preciso que você sucumba. Ele morreu. O fim começa em Shibuya, dia 31 de outubro, isso é Halloween. O seu cu eu quero, mas é que se foda. Ouço tic-tac, ah, só preciso de um cu. Tolice severa.